Bom, meus amigos, o Camelô está de volta, mais uma vez filmando essa cidade maravilhosa que é um sonho meio realizado. Londres, para ser exato. Então, gente, é o seguinte, essa semana um companheiro, o Marcos Souza, cara, gente fina, cara, segue meu canal, me mandou mensagem procurando se eu queria que ele fizesse o meu design, tipo a abertura do meu canal, né? Igual tem nos outros canais normal. Aí eu falei, sim, cara, se você fizer, eu até agradeço, pago, faço a questão de pagamento. Ele falou, não, eu vou fazer de graça. Quem gostou do meu canal, fala que eu falo a verdade, né? E na boa, eu agradeço muito. Valeu, Marcos Souza. O nome da... é Fondes arroba Sky Vuls, que é o site dele, tá bom? Então, um abraço, minha amiga. Tamo junto, cara. Mais uma vez, obrigado. Então, pessoal, hoje o vídeo é falando sobre trabalho de faxina. Quanto uma mulher ganha na faxina aqui em Londres? Então, aproveitando que nós estamos só passeando hoje, o busão está vazio. Então, vamos fazer esse vídeo aqui. Eu e minha amada linda aqui, ó. Coisa que eu mais gosto de admirar, é toda hora falando isso pra ela, né? Cabra besta, né? Vive com a mulher há 25 anos. E é chonado pela própria mulher. Eu sou, hein, mano? E viciado em tudo, seja lá o que for que chama, né? Bom, vamos ao assunto do trabalho. Ela aqui, minha mulher, ela trabalha como clean house, entendeu? Então vejam bem, pessoal, clean house aqui ganha por hora, tá? Não é todas, não é uma regra, mas ela ganha 9 libras a hora, tá? Não é muito, mas, cara, se você trabalhar isso 8 horas por dia, já imagina quanto é que dá, né? Outra profissão que eu quero falar, que é a profissão de garçom. Hoje a gente vai abordar essas áreas de nós, que nós chegamos aqui, nós temos que topar tudo, tá? É, garçom. Garçom ganha menos, tá? Ganha 8,50 por hora. Porém, o garçom tem a vantagem de receber as gorjetas no final da noite, ou do dia, depende do turno que você trabalha. Aí divide, os caras dividem as gorjetas, que chega a sair bem vantajoso, tá? Então, às vezes, o cara sai ganhando, vamos por redondo aí para 10 libras por hora, por causa das gorjetas, tá? Então, não é ruim não, gente. Eu não estou dizendo para você vir para cá e, ah, você tem que vir, você vai trabalhar, é fácil. Não, não é fácil, tá bom? Mas também não é impossível, tá? Às vezes, se o cara for um cara guerreiro, que nem a gente, vem daí com vontade de vencer mesmo. Então, cara, trabalho 10 horas por dia, 12 horas, eu trabalho, tem dia que eu trabalho 18 horas. Então, não ligo. Para mim, eu preciso de grana. Eu estou precisando urgentemente que as coisas voltem a funcionar. Então, gente, é assim. Cheguem aqui, cheguem com humildade. Ah, e para arrumar trabalho, aonde a gente arruma? Eu já estou aqui, eu arrumei para minha mulher através de uma conhecida, mas eu arrumei essa conhecida no grupo, tá? Então não é difícil, você entra nos grupos de WhatsApp, aí você vê lá as mensagens. Inclusive aqui no grupo que eu estou tem bastante serviço, as pessoas recrutando pessoas para quando voltarem agora em junho e em julho, muita gente, precisando de muita gente, de pedreiro, carpinteiro, de faxineiro, kit porter, enfim, muita gente está aqui os anúncios, precisando de gente para trabalhar, tá? Mas não essa semana, só a partir de junho e julho, semana, esse mês agora que vai entrar e o outro mês. Que lugar bonito. Estamos aqui, gente, filmando, fazendo vídeo e admirando a cidade. E aqui é o bairro comum, tá? Ou seja, é considerado bairro de pobre. E outra profissão, gente, que ganha aqui muito bem, até bem até demais diante da realidade nossa, tá? Que nunca é ganhar demais para um cara que é trabalhador. Ele aprendeu a arte, então ele tem que ser honrado mesmo, tem que ser pago. Pena que aí no Brasil não é assim. E nunca vai ser, tá? É carpinteiro. Carpinteiro aqui ganha
28 libras por hora. Se um carpinteiro que está aí no Brasil, que nem meu irmão é carpinteiro, é pedreiro, e dos bons, tá? Houve uma notícia dessa, ele vende até as cuecas para vir embora. Ah, e a vantagem que aqui né, em Londres, na Inglaterra, quem tem o passaporte brasileiro e trabalha, entra para trabalhar em obra, eles te dão a permissão de trabalho, entendeu? Que é para vocês terem uma ideia como é bom, como é requisitado essa área de obra. Tá? E aí você ganhando uma permissão aqui de 1 ano, 2 anos, você recebendo o salário que já vai ser descontado, você vai ter direitos, entendeu? Ou seja, você vai pagar imposto, a empresa já te paga descontando tudo, que não é mal, é bom. E com 5 anos que você ficar aqui, você ganha o direito de permanência, entendeu? Aí você vai correr atrás do documento, você não é lajeiro, entendeu, gente? Eu sou realista, eu gosto de mostrar a realidade. Muitas vezes as pessoas que me viu falando isso, ah, o cara está induzindo as pessoas para vir para cá. Não, não estou chamando ninguém, eu já tenho dito isso várias vezes. Eu estou só mostrando a realidade, gente. Eu sou realista, tá? Eu particularmente, eu não gosto do Brasil. Não adianta ninguém vir me dizer que aí tem nada de bom, porque para mim não tem. Eu só passei depressão e raiva. Perdi 43 anos aí, 42 anos da minha vida. Então eu não gosto aí, sinto muito, tá? Mas não é porque eu não gosto daí que eu vou dizer, gente, vocês têm que vir para Londres. Não. Jamais eu vou dizer isso. Ah, vocês vêm porque não sei o que. Não, não. Venha sabendo que vocês vão viver em outro mundo, tá? A língua, principalmente a língua, é a barreira número 1 das pessoas aqui, tá? Mas, se eu aprendi, você também deve aprender. Ninguém nasce sabendo, a gente nasce nu. E quando dá no meio fim, a gente tá andando calçado, vestindo, dirigindo carro, enfim. Tudo que você quer, você consegue, você aprende, tá? É questão de querer, a pessoa que tem que querer, tá bom? Então eu tenho que dizer, eu sempre digo isso, eu não tô chamando vocês para cá, mas eu tô mostrando o caminho. Que eu, como eu gostaria que alguém, em 95, 96, quando eu era novo, eu cheguei em São Paulo, tivesse feito isso por mim, tá? Me mostrado o caminho, eu não teria passado tanta depressão e raiva aí em São Paulo, tá? E sem falar os 20 anos passados que eu já tinha passado na roça lá. Eu sou mais velho que pé de serra, tá? Então eu passei, fui criado dentro da roça, não sabia ler, não sabia escrever quando cheguei em São Paulo. E aprendi, tá? Não sou um doutor, mas aprendi. E por cima ainda aprendi francês, aprendi inglês, aprendi espanhol. Então, na boa, eu não é que eu queira dizer, ah, eu sou super dotado, não. Eu gosto de aprender. E sou guerreiro, eu vou pra cima, tá? Eu gosto de aprender e sou curioso. Então a curiosidade ela faz o homem aprender. Aí outra profissão, já falei já da faxina para as mulheres. E o homem aqui também, tá? Não é só pra mulher não, tá? Lá onde meu amigo Roberto, motoboy, trabalhou quando chegou, né? Porque agora tá fechado. Lá já é um pouquinho mais elevado o salário, é R$10,50 a hora de faxineira, tá? Ou faxineiro, vice-versa, tá? Entendeu? Então, é para vocês ficarem sabendo. Ah, kit porta, que nem eu trabalho. Eu trabalho de kit porta, eu ganho 9 libras por hora. Para mim é perfeito, cara, na boa. Tá bom. Entendeu? Aí você pode também trabalhar se você chegar aqui, que não é tão requisitado, mas tem, tá? Que é ajudante de obra. Vou falar nisso, é uma obra aí. Ajudante de obra. Aqui ganha 11 euros a hora, tá? Eu digo isso porque meu filho foi lá trabalhar, não, mas o rapaz, e era 11 euros a hora, 11 euros, 11 libras, cara, eu tô com um euro na cabeça. Então, não é tanto dinheiro, mas cara, trabalha 10 horas por dia pra você ver, e junto no mês todinho pra você ver quanto é que dá. E nos sábados, eles pagam, tipo assim, você trabalha só até 1 hora da tarde, você ganha o mesmo valor que se fosse o dia inteiro. Então, sinceramente, pessoal, é o que eu tenho para dizer para vocês. E agradecer as pessoas que vieram do canal do Roberto Motoboy Filmador, meu grande amigo, guerreiro. E estão se inscrevendo no meu canal. As pessoas estão lá comentando. E pode me mandar mensagem, eu respondo todos. Eu não tenho a pretensão de querer só para mim. Eu respondo para todos que me mandaram mensagem, me perguntando.
não gosto de ver a pessoa ficar sem informação. Tá bom, gente? Se vocês precisarem, pode pegar meu zap aí nos comentários. Eu vou deixar meu zap na descrição do vídeo. E se puder me mandar mensagem, não 3 da manhã, porque aqui, gente, quando aí no Brasil é meia-noite, aqui é 4 da manhã. Ontem tava chegando mensagem pra mim 4 da manhã. Então, até eu preciso dormir, tá bom? Mas eu não zango não, eu entendo vocês. A maioria das pessoas não sabe desse fuso horário. Mas sim, continue me mandando mensagem. Meu nome é Abraão, pra quem não sabe. Tá bom? Agradecer as pessoas que estão comentando, botando a maior fé, aplaudindo nós. Porque nós não somos ricos aqui não, gente. A gente aqui é guerreiro, é trabalhador, tá? Então a gente aqui só está tentando sobreviver e tentando mostrar a realidade pro povo, tá bom? É tudo que eu gosto é de ver a pessoa ter um rumo na vida. Porque a pessoa sem rumo, ele tá, já está dizendo, tá sem rumo, né? Tá bom, gente? E não sei se a pessoa tem vontade de vir para cá, mas às vezes tem curiosidade, né? E a curiosidade leva a gente num lugar que a gente nem imagina, viu? Tá bom? O que eu tenho a dizer é isso. Eu acho que eu falei as quatro profissões que a nós pobres, nós da nossa classe, mais fala. Dois helicópteros do exército, hein? Do exército? Deve ser, parece que é. Então tá bom, gente. O vídeo tá ficando longo. Aí a gente vai parar por aqui, tá bom? Até a próxima, um abraço do Camelô na Europa. Aqui a minha mulher linda comigo, dá um abraço tãozinho, coisa linda. É isso aí, minha gente, um abraço, até a próxima. Fica com Deus e espero que eu tenha abrido a mente, sei lá, mostrado pelo menos um pouquinho para vocês sobre como é arrumar trabalho aqui, tá bom? Até a próxima, tchau.